Ô, por que que tá baixa a voz aí de vocês? Eu não tô escutando. Você tá dando o tá pra onde, caralho? Cara? Poxa, eu tava sem que nada mais era não, meu amigo. Eu tava tentando carregar a arma. Meu Deus, você tava dando soco lá na puta que pariu, mano. Olha, eu não peguei nada, eu só peguei o moleque. Passa isso, mano.